educação à distância, mudando realidades. E aí, pessoal? Estamos de volta hoje para a nossa segunda aula. É, espero que vocês estejam animados, igual vocês estavam na aula passada, né, Que vocês responderam tudo certinho. Tenho certeza que vocês estudaram bastante já essa, essa semana. Já leram os três livros aí de Web Design. Né, professor Silmar? Poxa, espero que, estejam... espero que eles estejam igual semana passada, né? Que, pô, participação foi excelente. Então, pessoal, fica hum. novamente aí o, o convite. Vamos participar. Manda sua mensagem, manda sua dúvida. Vão participar do fórum aqui na hora da, das, das respostas, participem. Vocês estão de parabéns, mas continuem assim. Bom, então pessoal, hoje a nossa aula vai, vamos dar continuidade na né, nossa aula de design para web. Hoje a gente vai entrar na parte aí de um pouquinho parte de cores, uma parte de fundamentos também de de interface. A gente vai ver parte de interface, ver parte de audio frame. E ah, o desafio de hoje para vocês é nessa Lá na hora da atividade, além de responder as perguntas, eu, professor Simar, gostei que vocês modelassem rapidinho ali um, um wireframe para a gente poder analisar aqui depois. Vou passar um sitezinho para vocês que é bem bacana de fazer esse, esse wireframe. E vamos lá, vamos passar essa aula agora. Espero que vocês estejam animados, igual vocês estavam mesmo na aula passada. Então vamos lá. Então, aula 2. Nosso conteúdo de hoje, legibilidade, tá? fundamentos e padrões de desenho para a web. Qual é o nosso objetivo? Entender as práticas de legibilidade e compreender os fundamentos e padrões de desenvolvimento para, para o web. O que é legibilidade? Então, a legibilidade vai ser uma qualidade que determina a facilidade de leitura de alguma coisa. Então, sim, essa legibilidade vai facilitar a leitura do usuário do teu site. Então, você, a gente vai trabalhar aqui os tipos de, de caractere que você pode usar, a o Contraste né, da, da letra com o fundo que você vai usar no seu site, ok. E em tipografia, essa legibilidade ela vai ser a qualidade tipográfica de um texto ou caractere tipográfico que determina a sua facilidade de leitura. Então, como a gente estava na aula passada, tudo que você vai desenvolver para o site é para facilitar para o usuário. Tudo que você vai modelar, que você vai pensar, que você vai trabalhar é sempre pensando em deixar. Uh, o site de fácil uso e de fácil leitura para o usuário. Hoje a gente vai trabalhar mais como ele vai ler, como ele vai interagir com o seu site e a gente precisa que isso seja fácil, ele, pode, ele precisa chegar e conseguir ler e entender de forma rápida e atrativa né, para ele, para que ele não saia rapidamente deste teu site para lá e nunca mais volte, ok? Então vamos lá continuar aqui. Então para que uma página impressa seja considerada legível, então é preciso que o leitor converta o mais rápido possível os símbolos tipográficos em conceitos. Então ele precisa conseguir ler bem rapidinho esse, tá? Ele precisa conseguir ler, tá? Ele converter esses, esses, símbolos de forma rápida para poder entender o teu site. Porque se ele precisar perder muito tempo lá, ele vai se cansar e vai sair, ok? Hoje em dia o, o a gente está com muita para navegar, a gente está sempre com pressa, como está aqui, ó. Então, ao navegar hoje em dia as pessoas estão sempre com pressa, sempre, tá? Hoje é. a gente vive, vive correndo, né, professor? É um problema. A gente mesmo quando vai pesquisar alguma coisa na internet sempre é muito rápido. A gente entra, já quer resolver o nosso problema e, e sair. E sair. Então, quando você entra, pega um texto às vezes muito longo ou com contraste ruim. Você pega lá um, um cinza claro com fundo branco fica complicado para você ler, para você entender o que está escrito ali, né? É, então, a, é interessante que você faça o seu site da, da melhor maneira possível, até para que o usuário se sinta muito bem quando tiver acesso do seu site. Porque não tem coisa pior que você entra num site e você não, você tem um problema de visualização, você tem um problema de leitura, às vezes é, cores cansativas ou como a gente vai ver daqui a pouco, o fundo, o fundo amarelo com a letra vermelha fica bastante cansativo, outras cores também aqui, que a gente vai mostrar aqui para vocês. Então isso vai, isso complica. Aí o seu site pode acabar ficando famoso não por causa do conteúdo, mas por causa da, dos problemas que existem nele, né, professor Rafael? Exatamente. Então se você na hora de você pensar, que você tem que pensar realmente no conforto do usuário, Tá? Então, ele, como a gente falou, tá, você vai pensar alguma coisa no Google, você vai lá, pega os primeiros links e se tiver um texto muito grande, tu já abandona. Tu quer logo o que vai direto ao ponto. As coisas têm que ser direta e reta. Você não pode ficar embromando, enchendo, de, enchendo, enchendo linguiça lá no teu site para o usuário. Não. Você tem que ser é, direto, sem embromação. Então vamos lá, continua aí. Então, assim, é, com frequência eles praticam a leitura genérica e a. Apenas se o conteúdo nos prender, a gente vai dar atenção mais específica. O que é essa leitura genérica? Leitura genérica é quando você passa o olho, você vê o texto, passa o olho nele e se você encontrar o que você precisa, aí você continua. Agora, você passa o olho lá, ah, não, isso aqui não me interessa. Então, você abandona aquele texto e vai para outro. Às vezes, lá no final, pode ser que tenha o que a pessoa querer, mas ele tem que estar já apresentado de forma rápida, de forma é, visível. Então, você sempre já deixa. Gritante, coloca um negrito assim, ou um, uma caixa mais alta para a pessoa já identificar aquilo que ela quer ler e saber que é ali que vai estar o conteúdo que ela precisa. Porque todo leitor faz essa leitura genérica, ele passa o olho por cima e verifica se tem ou não o que ele precisa ali. Se não tiver, se ele não achar de primeira, ele vai passar para outra página, enfim. A gente fala que é uma, uma leitura na diagonal, né, professor? Isso. Você passa uma leitura na. É transversal, assim. se você encontrar as palavras que você quer, beleza. Se não, Exatamente. esquece. Às vezes, você pega um, um, um site que enrola muito para chegar ao, ao ponto e, e acaba dando, acaba ficando desinteressante, né? Porque você demora muito. Você já olha e já fala: Poxa, esse não tem o que eu quero. Às vezes, até tem, mas está lá embaixo, tá, tá em outra, tá outra aba. aí você acaba perdendo o, o usuário ali porque ele não achou o que ele queria. Exatamente, então você tem que ser direto, colocou lá. Sempre direto no, no que você pretende que o usuário veja. Então vamos lá, esse comportamento ele já é bastante conhecido por isso. Então a gente deve preparar os conteúdos digitais para nos comunicar de forma mais breve, simples e acessível possível. Então tem que ser sucinto. Não pode ficar realmente aqueles textões. Tipo, hoje em dia o pessoal no Facebook está fazendo muito isso, né? Coloca aqueles textões, eu nem olho, mano. Pois é pessoal dá uma olhadinha e já era, esquece. Não, até no, no WhatsApp mesmo, quando a gente vai usar. Se o texto é muito longo, você já está você com pressa, você já passa para outro. Exatamente. Ou... Você nem ah. abandona, nem responde o que aconteceu lá, às vezes você <laughs> perde, às vezes é uma, uma mensagem importante. Só que por o texto estar muito grande, a gente não olha, a gente deixa para lá. Isso acontece com o site também. Exatamente. Se a pessoa olhar e ver que o texto está muito grande, existe. Vamos ser sinceros, hoje em dia o, o, nós estamos assim com um pouquinho de preguiça de ler coisas. Grande, a gente vai, só vai ler realmente se for algo interessante. Se não for interessante, cara, não vai ler, não vai, não vai se interessar naquele texto. Então, se você quer colocar algo, algo informativo no teu site, que seja interessante e que seja sucinto, porque senão a pessoa não vai se interessar. Ou você coloca assim uma tipo site de notícias, eles colocam aquele caixota grande, colocam um resumo da notícia. Se a pessoa se interessou por aquilo, ela vai clicar lá no ler mais e ela vai ser encaminhada para um texto maior. Então, você já chamou a atenção daquela pessoa ali naquela, naquele resumo. Então, aquele resumo, você chamou a atenção dela, ela viu que aquilo que ela quer, aí ela vai procurar um conhecimento a mais. Aí a hora que ela vai entrar naquela página onde você colocou realmente o um textão enorme. Ali você pode, no ler mais. Então, esse ler mais é importante você colocar. Faz um, um, um título bem, bem chamativo, depois você coloca um resumo do, daquilo. Se a pessoa se identificou com aquele texto, ela vai no ler mais. E aí é a hora que ela vai entrar no seu... Naquela página que vai estar cheia do, do textão ali. E ela vai ler porque ela já se interessou antecipadamente ao assunto. Ok? Exato. Então vamos lá. Então dessa forma a tendência de se utilizar menos também se aplica né, ao conteúdo. Então é pertinente lembrar que a leitura de textos... Ó, a leitura de textos na tela, tá? Não é uma prática... Eita, o pessoal está com um é dedinho meio ruim hoje para... Fazer o risco aqui tá a, a leitura na tela não é uma prática confortável porque a gente lê na, na tela, ela não é confortável, gente. Porque ler na tela, cara, é cansativo. Tem o brilho da tela, tem um brilho na tela. Como é que a gente faz, tá? E assim, para você ler esse, esse brilho, ele não é. O brilho na tela ele vai cansar a visão do, do leitor e deixar ele cansado. Se uma pessoa que usa óculos, beleza, ela consegue ficar um pouquinho mais. Agora, se ela não lê, se ela não lê só a visão normal, vai cansar esse brilho na tela. Então, às vezes, um texto muito grande vai cansar a visão dela. E ela, normalmente, eu prefiro imprimir as coisas para poder ler quando é, é muito grande a leitura. E assim a gente não consegue... Né? É uma visão melhor na tela você passar muito tempo lendo na tela vai cansar a visão da pessoa então por isso que essa na hora de você montar o seu site ele tem que ser confortável para a visão da pessoa senão ali também depois ele vai estar tá cansado e vai querer voltar também depois tá então se assim você pode facilitar essa tarefa se evitar a disposição de um de em que textos atravessam a tela toda de ponta a ponta tá? tipo você encheu o teu o, o teu site de texto mas aquele tipo uma tela branca o né, um fundo branco, e você coloca um livro lá dentro. Né? Aí você pega da ponta de um do, do, da tela até a outra. Ou seja, o cara só vai ver letrinha, letrinha, letrinha. Aquilo vai chegar uma hora que ele vai embaralhar, ele vai virar uma sopa de letrinha que ele não vai entender mais nada. Aí ele vai desistir, vai procurar outra coisa mais confortável para a leitura. Então, além de você usar uma letra confortável, você também tem que fazer a diagramação do seu site para que ele não fique cansativo. Okay. Então vamos lá. Então é importante fazer o uso de colunas, tá? Você dividir o seu site em colunas. Na hora que a gente for, daqui a pouco a gente vai mostrar alguns diferentes para vocês. você tem que dividir o teu site, o conteúdo tem que ficar bem dividido do, do, da página para o leitor conseguir encontrar de forma fácil e não cansar ele na hora dele fazer a leitura. Bem como também, ó, quebrar, o, quebrar o conteúdo, tá, em partes. Você precisa quebrar esse conteúdo em partes menores. Para exatamente aí não cansar de tudo. Se você pegar. Talvez tá, você tá na escola. E aí a professora passa aqueles textos. A professora de português e de história adora. Aqueles textos enormes, né, professor? Sima? Sim. Que a gente. Que falta dormir na, em cima daqueles textos lá. Que Deus me livre. Então você está lá na é escola. Claro. A professora passa aquele textão enorme. Se ela não colocou ali um parágrafo, né, um espaçamento entre os textos, aquele texto vai ficar muito cansativo e você não vai conseguir ler. Do mesma forma no teu site, então, na hora de você colocar você tem que colocar um parágrafo, é, e dar um espaço entre as linhas para você ter aquele, né, não ficar tudo grudado um em cima do outro, espaço entre as letras para você conseguir diferenciar ali para o olho não ficar tão cansado na hora de fazer a leitura, ok? E se possível usar aí os tópicos em listas, que essas listas elas não cansam tanto a visão do, do leitor, tá? A, ok? E sempre que possível, você usar essa, esses tópicos de leitura para facilitar a, a vida do, do leitor. É isso aí. Então, vamos lá. Esses são alguns recursos úteis né, para você buscar a maior clareza na apresentação dos seus textos. E torná-los aqui, ó... Mais atraentes. Cara tudo na internet hoje em dia tem que ser atrativo, tem que chamar a atenção do leitor. Então nós, criadores de site, presta atenção, galerinha. Olha o, o segredo do da, do sucesso agora. Nós, criadores de site, a gente tem que chamar a atenção do leitor e distrair ele no teu site, ou seja, tu tem que fazer ele ficar o máximo possível no teu site. Mas professor, o cara não vai trabalhar. Galerinha, essa é a ideia. Você distrair o usuário. Ele tem que chegar no teu site e passar horas ali curtindo, navegando. Se você colocar vídeo, se você colocar música se você colocar texto, alguma coisa, ou, ou colocar matéria de, de revista, ele tem que passar um tempão ali olhando para o teu site. Porque quanto mais ele, ele olhar e mais ele curtir teu site, ele vai para olha, aquele site é legal e as pessoas vão ficar muito mais tempo. Vê o exemplo aí do Facebook. A galerinha vai ver a hora no celular, aí vê a notificação meu Amigo, depois de três horas é que ele vai lembrar que ele queria ver a hora, então o teu site exatamente. tem que ser do mesmo jeito, né? Professor Simão, essa, essa é a ideia do nosso site. Quando você constrói um site, você tem que fazer a pessoa ficar lá, exato. E, e é uma forma também de divulgação, né? Toda vez que você entra num site bacana, você já divulga no WhatsApp, divulga no Facebook, fala, ó, oh, tem site bacana, tal. Vai lá dar uma olhada. Então é uma forma até de divulgar, exatamente, o seu trabalho isso e é chamar a atenção do, do usuário, do, do carinho que está ali na tela, fazer ele perder tempo no teu site. Quanto exatamente. mais tempo ele ficar. Melhor para você, porque daí o que, que vai acontecer se o cara fica muito tempo e chama os colegas para outras pessoas para acessar? Você começa a ganhar publicidade, exato. aí os caras vão querer publicar no teu site. E é a hora que você começa a ganhar dinheiro, Exatamente. por isso que ele tem que ser atrativo. O, os melhores sites, assim que eu conheci, foram indicações de, de colegas: Olha, olha esse site aqui que tá, tá bacana, você vai gostar. E você entra, você perde horas e horas ali, né? exato. É o bom, daí começa a aparecer aquelas propagandinhas do lado aqui, né? Ó, oh, compre isso, você visitou e não comprou. Ou seja, isso aí é publicidade. É onde o cara que construiu o site vai ganhar o dinheiro dele. Exatamente. Beleza? Então vamos lá. Então, além de, da legibilidade, temos que promover uma boa leiturabilidade. Tá? Ou seja, garantir um bom nível de fluência durante a leitura dos elementos visuais da interface, buscando uma composição. Oh, composição consciente e equilibrada. Cara, tudo que a gente está falando aqui é facilidade para o usuário, fácil uso, fácil leitura. E agora aqui ó, oh, consciente e equilibrado. Então você tem que ter uma composição consciente. Você não vai encher de qualquer coisa e tem que estar tá equilibrado. Também você não pode exagerar nem nas cores, nem no texto, nem no, no encher de, de botões e de menus, né? Na próxima aula a gente vai ver uma questão de cores de site, tá? Hoje a gente vai ver só a parte de cores de de contraste, mas na próxima vocês fiquem atentos que a gente vai trabalhar aí a a coloração, a aplicar as cores no site. Olha que outra coisa importante, uma questão importante na escolha do tamanho da fonte e da família tipográfica a ser utilizada. Então aqui no tipo, evite fontes fantasias, tá? Evite essas fontes fantasias. Tipo esse tipo aqui, ó, de leitura, que é o, o Arial comum ou o Colibri. Então ele é fácil de leitura, essa letra mais quadradinha, né? É de fácil de leitura. Agora esse aqui, tipo, ela é bonita. Tá, ela é bonita, mas se você encher um, um escrever bastante texto com essa com essa fonte aqui o cara ele vai chegar uma hora que ele algumas palavras ele não vai conseguir entender então esse tipo de letra ela é difícil de você ler você tem que ter um, um compreendimento já uma, uma leitura um pouco mais avançada não é todo mundo que vai ler que já tem uma prática de leitura mais eficiente e vai conseguir estar lendo essa letra com com facilidade isso vai atrapalhar o usuário na hora dele ler o teu site. Então você achou bonitinho, coloca só uma frase, alguma coisa lá no final, no rodapé, mas não usa isso como letra padrão do teu site. Tem umas letras cursivas, né, que imitam como se você estivesse fazendo aquela letra à mão. Essas letras são muito bonitas, mas para você colocar no seu site, você tem que saber muito bem onde você vai aplicar. Porque você não pode causar um problema sério e o leitor não vai conseguir ler aquilo tudo esse é o principal erro de, de principiante na hora de montar o site ele acha tudo lindo acha é, a letra exatamente. bonita acha aquela cor vibrante aí ele vai enfiando tudo isso no site aí no final ele achou tudo lindo tá a cor bonita tá uma letra linda mas na hora que vai ler na hora de usar não não é agradável não vai ser fácil é. leitura né o usuário Tem uma máxima né você você tiver dúvida emite quem já está no mercado, né? Isso então dá uma pesquisada, vai dar uma olhada nos, nos sites que, que já existem, que estão firmados no mercado, Vê como que o cara coloca as letras, né? Como é que ele usa, é, como um é site que tá? De notícias famoso, um site de entretenimento famoso. Você vai lá e dá uma olhada, como que o cara trabalha, porque já tem uma, uma caminhada grande, já então, conhece então, é como bom é que se funciona. Aconselhar em quem está dando certo, né? Exatamente, e também é evitar pessoal o uso de itálico, tá? Você às vezes acha bonitinho, às vezes o cara é tão cuidado que ele usa o itálico e ainda usa essa letra aqui. Isso Aí ele é. quer <laughs> deixar o, o cara sem entender nada mesmo. Então, ó, fonte normal, de fácil leitura. O itálico é só para você. é, como é que fala assim? É deixar. Um destaque, né? Destaque, né, destaque só. Mas é uma palavra, uma frasezinha só. Evite usar ele direto né, no seu texto. Então, é só para você dar um destaque a mais em alguma coisa. Não é você Geralmente, quando encher. você vai colocar uma, uma, uma palavra estrangeira, costuma se colocar. Isso em itálico, nas regras né? de palavra estrangeira ou de nome científico, que é o caso do latim, a gente sempre usa aí a, Exato. o itálico, né? Mas aí é, que é um site mais, mais técnicos e tal. É, você também não pode esquecer do contraste, né? Das cores que serão utilizadas como plano de fundo e no uso das suas fontes. Então aqui a gente vai ver, ó. Já começa aqui, ó. O texto cinza sobre um fundo brilhante, né? O contraste, gente, é pobre. O que o contraste pobre? Ele não traz, ele não deixa forte o texto para você. Ele, ele, dá uma mascarada no texto e fica difícil a leitura. Ó. Então, vocês vão ver que essa, esse aqui é o pior para você conseguir ler. Então, o texto um cinza bem clarinho no fundo branco. A leitura é horrível. Se a pessoa baixar o brilho do, da tela do computador, tem pessoas que se incomodam com esse brilho. Eles baixam o brilho do computador ou baixam o brilho do celular, ele não vai conseguir ler isso aqui. Ele vai olhar na tua página, velho. Não tem nada escrito aqui e vai sair. Então você vê que ele ocorre um, um escurecimento. Mas mesmo assim, mesmo nesse último aqui, ó, ele ainda causa. Ele fica meio ofuscado. Ele fica meio apagado. E você não deve fazer uso desse, desse tipo de contraste. Ah, mas é bonitinho. Cara, o site não precisa ser bonito, ele precisa ser eficiente, ele precisa ser usável e de fácil leitura. A gente tem que pensar sempre nisso. Outra coisa, o cara coloca lá, então eu vou colocar um fundo preto e o texto branco é para evidenciar o texto. Cuidado! Tá, aqui é o fundo preto com o uso do, do cinza também. Então ó, aqui já você praticamente não enxerga o que está escrito nessa parte aqui. E conforme ele vai escurecendo também ele dá uma melhorada, mas não fica completamente legível. Então, se você vai usar um fundo preto, aí você está fazendo um site específico para pessoas que têm problema com luminosidade. Foi o que a gente mostrou na aula passada, né, pessoal? Do site do Ifro, isso. que tem aquele, aquela troca de cores a de contraste, né? isso ele muda o contraste. Então, você vai fazer seu site todo nessa parte de contraste. Você está fazendo um site específico para algum tipo de pessoa. Então, você vai usar o fundo. Preto, a letra branca não usa essa, essa letra acinzentada. Tá, outro exemplo aqui: ó, o texto preto no fundo vermelho. Esse fundo vermelho ele causa cansaço na visão. Tá, esse vermelho ele vai cansar a visão do usuário. Chegar um tempo que ele vai estar embaralhando o, o texto com a, com a cor e o, e o olho já vai estar muito cansado. Esse que esses tipos de cores, se vocês repararem naquelas aulas de, de biologia ou de ciência do professor é a hora que você faz o aquele engano quando engana os olhos pessoal... engana a visão esqueci o nome ah, ilusão, de ótica. ilusão de ótica quando você é causa você quer causar ilusão de ótica você trabalha com essas cores invertidas é você causa aquelas né, um delayzinho no cérebro que ele dá aquela ilusão então se você usar isso aqui Toda hora o cara vai estar tá com uma impressão diferente do que você queria demonstrar. Ah, mas é bonitinho. Repito, não é para ficar bonitinho, é para ficar usável e legível. Outra aqui, ó, texto preto no fundo azul. Você praticamente não vai enxergar o que está escrito aqui. Eu tive uma experiência na, na escola. Foi uns estagiários de inglês lá. Eles colocaram, levaram uma, aqueles papel camoço azul. Uhum. Aí colocaram os textos em inglês tudo de preto. Aí lá na frente do, do, da sala, não chegava nada, meu filho O que está escrito aqui? A gente só olhava assim pra cara deles E ficava, meu filho, não <laughs> tem nada aí não, cara Você tem que saber usar essas cores aí Então vai usar, Sim, gente. Aí, gente, o chega, padrãozão Fundo branco, texto preto, chega, branco, texto preto. Chega, chega dói no olho, né? Chega dói você, você oh, Esse de baixo então aqui, ó, texto amarelo com fundo verde Se você ficar olhando muito pra ele Vai começar a sair lágrimas Dez aqui, minutos não... aqui, o <laughs> teu já tá vermelho é. Dez minutos você já, já não consegue olhar mais, mais nada Tipo Eu gosto muito da cor verde mas você não aplica essa cor verde vibrante num, num site, porque ela vai causar incômodo para o usuário. Vê o texto do If, o site do Ifo, É aquele verde, mas é um verde mais, mais fosco, aquele verde mais apagadinho, que não cansa e deixa, ele deixa mais confortável no caso. É, exatamente. Sempre fazendo um contraste, né? Isso. Aí, pessoal, pensa aqui, ó, texto preto no fundo cinzento. Esse fundo cinzento, ah, mas é um fundo cinza com texto preto. Mas ele vai causar um certo brilho. Esse contraste ele dá um certo incômodo. Vocês podem observar aí na tela da que vocês estão olhando aí. Se você fixar o olho nesses contraste, vai dar um, uma hora você vai dar uma confusão nos seus olhos. Você vai ficar, dá um certo incômodo. Aqui, o texto preto na luz azul. Esse também, né, que vai causar uma confusão o texto preto num branco antigo, o branco antigo fica quase um bege, tá? e o texto branco no fundo azul, ele o o branco destacou no azul, destacou. mas isso vai com o tempo o cara ficar olhando isso aqui. imagine uma página toda azul e os textos todos brancos ao mesmo tempo, vai causar um, um cansaço na visão do, do usuário e a legibilidade vai ser perdida. ele não vai conseguir ler isso por muito tempo e vai se perder no, no texto no meio do caminho e não vai Querer mais permanecer no teu site. É, muitas vezes o a pessoa quando vai fazer o site é, achou uma, uma, uma figura bacana, né, que tem a ver com o site. Ele coloca essa figura como fundo da tela, né, como background dela. Só que quando ele vai colocar o texto ele esquece de fazer o contraste. Aí, Aí o problema O texto nada. some no meio texto da da soma. figura dele Exato. e não consegue ver nada se perde, os, os alunos se perdem muito na hora de fazer slides, fazem muito isso nos slides deles. Colocam um fundo no slide. E quando coloca o texto em cima do, da figura, Exato. Já era. ou algum, alguma parte da figura que é, tem uma, uma cor for específica, mais se né? mais clara, ele, ele se perde ali e não, não consegue visualizar. Exato. Então agora vamos mudar aqui um pouco o nosso tema, agora vamos para ó, fundamentos e padrões de desenvolvimento para o web. Então os princípios. Né, e padrões de desenvolvimento de, da interação são aplicados durante o processo de desenho. Se então, você vai produzir, você tem que fazer isso aqui. Então ajuda, ajudando os designers a traduzir os requisitos definidos para o produto em estruturas e comportamentos na interface. Pessoal, essa palavrinha aqui, ó, requisitos, tá? Essa palavrinha é importante porque esses requisitos é a hora que você vai colher as informações do usuário. Usuário, não, perdão, do, do cliente. O cara te contratou para fazer um site. Aí você vai perguntar para ele, quem é o público-alvo? Para quem que é esse site? O que, que você quer nesse site? Qual a cor que você quer? Então, tudo que você vai modelar, o, o cliente vai te passar. O que, que ele vai querer para você colocar nesse site. E a hora que ele falar, ah, eu quero um site com fundo verde e as, e as letras amarelas. Aí você fala, não, não pode, porque vai causar um, um contraste, vai... Prejudicar a visão do, do usuário e se ele insistir, faz, mas não fala assim: você vai, eu faço para ti, mas você não vai colocar que foi o que fiz o site, não, que eu não quero meu nome associado a coisa ruim, não. Tá? Mas você tem que falar para o seu cliente que vai ficar bom e o que não vai ficar bom, porque quem conhece é você, o, usuário, o cliente, ele vai querer aquela coisa bonitinha. Você tem que pensar de novo: bonitinho não, tem que ser usável. Tá? Então, esses requisitos é importante na hora de você fazer um site. Até para quem faz programação na hora de fazer sistema, né, para de programação, esses requisitos é a parte mais importante na hora de produzir o, é. o sistema ou o site, no caso. Na dúvida você leva um, um layout para que ele tenha ideia de como vai ficar, né? Aí, Isso. Um protótipo. Aí ele vai ter uma ideia mais ou menos. Talvez você leva um protótipo do do que é ruim e o um protótipo daquele que é bom ele com e aí, certeza vai optar pelo pelo, pelo mais que... sensato, né? É, a gente tem que às vezes tem que convencer o cliente para fazer a coisa certa, porque senão ele só quer fazer os, os trem tudo doido. Então, lá, antes de modelar o seu site, você precisa fazer um wireframe, que, é que a gente vai fazer já já. E para decidir onde você vai ficar cada segmento da sua página, para você não cometer os erros. Então, esse wireframe, pessoal, é é o aramado, né? É um, a parte que você vai fazer ali para ter noção de como vai ficar o teu site. Então isso a gente faz ou desenhando no papel ou usando um, um, algum software de desenho ou no caso o site que a gente vai mostrar para vocês daqui a pouquinho. Primeira coisa que você tem que fazer, desenhar uma planta primeiro. Então você tem que desenhar o teu site. Então para construir um website você precisa, é, como construir uma casa, como fazer um, um banco, alguma coisa. Você tem que ir desenhar primeiro para ver se aquilo vai ficar bom para depois você realmente entrar na parte de de modelagem. Então aqui ó, esse aqui é um exemplo de um, de um site. Então o logotipo dele é legal, mas não parece conectado ao ambiente. Então aqui é um site que não foi projetado de forma correta. Há muito espaço, tá? Perdido no topo da página, ó. aqui, né? Espaço perdido. É, não é uma foto muito inspiradora, né? Um tempo cinza. Ali, muito estranho é não há contraste do texto Ó, ele colocou um fundo cinza e com as letras pretas isso vai dar uma dificuldade aí na leitura então não deveria haver algo para conseguir <laughs> então não deveria haver algo para conseguir o, o interesse dos, dos clientes em potencial tá? Só tem que fazer uma, uma coisa mais interessante aqui para chamar a atenção do, do usuário ok e como eu falei dividir isso tudo em colunas ou em listas porque está como eu falei, ó, o texto ele começa e vai até a outra borda. Então, esse aqui é um texto cansativo, que as pessoas não vão querer estar tá olhando muito para o teu site. Então, o que, que você tem que fazer? Esse aqui é um diagramazinho de que você tem que pensar. Primeiro, o início. Pensar na planta, no, no desenho, no wireframe ali do teu site. Depois, ver os menus que você vai usar. Esse início aqui, essa é a sua tela inicial. Né? O que, que vai já chamar a atenção do usuário. Depois, você tem que pensar nos botões. Ó. Sobre nós... Né, vai levar você para um, um link que vai falar sobre o, o pessoal, quem modelou, sobre a loja, ou sobre você. É, alguns links interessantes que possa chamar, possa atrair o, o usuário, que você possa colocar para outros sites ou outras páginas. O contato, sempre que eu falei para vocês, né, tem que ter esse contato, que é para o usuário perturbar a sua mente. Uhum. Tá? <laughs> e aí aqui, ó, produtos. Um botãozinho que vai te levar para outras, outras abas, ó. Livros impressos, livros eletrônicos, dentro de livros impressos, arte e artesanato. Então você tem que montar isso aqui para você saber quais os botões que você tem que colocar, quais os menus que você tem que trabalhar aí. Aqui a gente já entra na parte do, do, de começar a modelar o seu wireframe. Aqui são os menus. Então aqui você tem ó, as guias, tá? Essas guias que você pode colocar no topo. A barra de menus. Então você pode usar essas guias ou forma de menus quadradinhos ou redondinhos, tá? Botões... Né? Botões separados, sem um, um tipo sem essa gradezinha aqui. Ó. Ou somente os links, somente os textos em com, com forma de links. Esse de forma de texto de link aqui eu não recomendo porque ele fica muito. É, simples, né? Fica muito simplesão. Então às vezes você coloca uma bordinha, coloca uma cor diferente, isso vai chamar mais a atenção do, do usuário. Aí você tem que pensar, a barra de menus. Vai ser barra de menus vertical? Ou vai ser uns textos. Ou um texto comum, ou algo parecido, então, você tem que pensar já nessa formatação do teu site. Daqui tá um exemplo né, das guias, ó, das guias horizontais que são usadas para navegação de alto nível, ou seja, aqui dentro dessas guias, com certeza você tem mais links, mais páginas, isso aqui já é um site bem grande, de um site de vendas de da Americanas, um o, do Mercado Livre. Então você tem Várias guias dentro dessas guias você tem vários links que vão te levar para diferentes páginas. Então, você aí, o ideal é você substituir os botões por essas guias para você pra ter maior fluidez no teu site. Então, você tem que pensar até nisso. Se é um site pequeno, ah beleza, então eu posso usar ali uns textos de links ou uns botões. Ah não um site muito grande, não já coloca umas guias para facilitar o uso, ok? Ó, botões horizontais são um site menorzinho. Você coloca os botõezinhos dentro do botão você vai escrever o que você vai usar, né, Para onde vai ser, para onde o, o usuário vai ser levado? Depois você tem aqui o menus verticais, tá? Isso aqui é bastante usado em sites governamentais, em sites de, de educação, porque daí você tem lá várias situações, né, Tipo livros, é, ou talvez tem editais, links e que vai te levar. Pra coisa. Então isso aqui é importante quando você tem um site também grande, só que mais de instituições educacionais que você precisa usar esses links, esse menu vertical, porque você vai ter muita coisa. Se você for colocar ele na horizontal, você vai ocupar muito espaço e às vezes não, nem vai caber. E aqui a gente já começa a modelar de do, um do wireframe. Então aqui é o primeiro, quando você for modelar, você tem que pensar em vários tipos, pelo menos uns cinco ou seis tipos diferentes para o mesmo site. Então aqui que ele colocou, ó, no topinho aqui ele colocou o logotipo. Aqui ele já vai colocar uma imagem né, no fundo. E aqui já vem os menus de navegação, ó, tá? Os menus de navegação. Aí já ó, dividiu em duas colunas. Aqui já tem um, uns itens né, de portfólio. E aqui ele vai colocar ó, os textos. Então aqui nessa parte aqui ó, vai entrar os textos. Então o texto ó, ele ficou restrito a essa área. Então isso aqui vai ser pequeno, né? não vai cansar o leitor na hora dele visualizar. No, na, no wireframe 2 ele já mudou, continuou com o logotipo, mas o que já colocou aqui ó, guias de navegação ao invés de utilizar os menus. Colocou a imagem já nessa parte aqui, o conteúdo ó, continua pequeno, tá? deslocado em algum ponto, e aqui os botões de, de navegação, né? os itens de portfólio, ou seja, botões que vai levar ele a outros outros links. Outra formatação do mesmo site, o logotipo ele mantém padrão aqui. Aqui já colocou textos né, de navegação com links, a imagem, tá? Não ocupando muito espaço e o texto novamente. Ó. O texto ele sempre manteve padrão para não ocupar muita tela do, do site. E novamente aqui os itens de portfólio, que seriam os, alguns botões. Outro esquema do mesmo site, ó. já mudou ó, o logotipo para cá. Aqui ele colocou as navegações, o conteúdo. Ó. Deu uma, esticou um pouquinho mais, mas continua, ele diminuiu a parte aqui, ó, ele diminuiu essa parte aqui, né, a lateral, e que mantém ele confortável para leitura. Aumentou um pouco a imagem, às vezes uma imagem mais interessante para chamar a atenção, e os itens de portfólio aqui novamente. E no 5, né, outra reformulação, logotipo, é quase igual a isso só que ele deu uma invertida nos, nos processos. Né, as guias de navegação, a imagem aqui. Conteúdo novamente ó, pequeno de forma que não agrida tanto a leitura do leitor e os itens de portfólio novamente. Então, o wireframe é isso: você montar uma ideia do que vai acontecer. Então, esse wireframe você pode montar ali no papel à mão, você pode usar um programinha ou qualquer coisa parecida. Ok? Então, bora lá. E para você mudar esse, modelar esse seu site, você tem um grupo de fundamentos padrões bastante conhecido devido à popularidade de quem os difundiu, né, que é o, o, as heurísticas de Nielsen, que são elas. Primeiro, visibilidade do estado do sistema. Então, é responsabilidade do sistema informar o que está acontecendo em tempo real para o usuário. Então, você tem que colocar é, uns linkzinhos assim, você estava no home, agora você está na página de contatos. Você colocar o caminho que o usuário está fazendo dentro do site, informar para ele o que é está que acontecendo. Correspondência entre sistema e mundo real. Você não pode fugir né, da, dos padrões do mundo real. Você tem que considerar os sons, o visual, o tom da escrita e o que o usuário utiliza para se comunicar. Então, tá implementando, né, implementamos bastante essa heurística aqui quando a gente utiliza uh, uma seta ou ícone. A gente utiliza cor vermelha para é, elementos negativos. Quando você faz algum erro lá no site, ele traz um texto em vermelho para mostrar para você que ocorreu esse erro. Então, você tem que linkar ali com o mundo real. Liberdade e controle do usuário. Então, nessa heurística, a preocupação é de que possa, de, de passar para o usuário, a liberdade dele de fazer o que ele quiser no teu site, né? dentro do sistema ali ou do teu site, com exceção das regras que, que vão contra o negócio da interface. Ou seja, ele não pode danificar o teu site, entrar no código e, e arruinar tudo. Mas ele, pode, ele tem que conseguir navegar de forma fluida por todas as páginas. É, consistência e padrões. Então é importante manter a consistência e padrões visual. Então ó, Manter o padrão de texto, de cor e desenho do elemento de som. Então ele tem que conseguir Você tem que manter o padrão. Né? Uma página está uma cor, na outra já está outra, faz aquele carnaval de cores dentro do, das páginas do teu site. Isso vai deixar o cara. Esse cara está fazendo. usando todas as paredes de cores possíveis aí. Por isso que a gente vai ver aqui, ó. então na próxima aula a gente vai verificar essas cores de site. Tá? Eu preparei para vocês lá vários modelos de cores para a gente identificar isso daí. Prevenção de erros. A gente falou bastante sobre isso também na aula passada. Então, não é uma boa ideia deixar o seu usuário errar sem explicar previamente né, o motivo do erro. Então, melhor do que isso é tentar criar uma interface que vai permitir que o usuário não erre. Então, uma, novamente, preparar uma interface de fácil uso. E se ele errar, identificar, dizer para ele qual foi o erro que ele cometeu. Reconhecimento ao invés de memorização. Então ele tem que conseguir navegar de forma intuitiva, né? lembrando novamente lá a, que a gente usou na, na, na última aula. Então ele não tem a obrigação de decorar os caminhos que ele fez para chegar até onde ele está. Ele tem que reconhecer, tipo, ele foi lá, entrou no site hoje, daqui a um mês ele volta. Ele consegue navegar no, do mesmo jeito que navegou antes, de forma intuitiva, sem ter que estar tá lembrando que onde é que eu fui, o que, que eu fiz, o que deixa de fazer para reconhecer. Então tem que ser de intuição e não de memorização. Flexibilidade e eficiência do uso então é importante deixar uma experiência boa, né, com o seu sistema desse, desde o usuário mais leigo até o mais avançado. Tem usuários que eles não têm uma, uma destreza muito grande ali para com a internet. Então você tem que esses usuários tem que também conseguir fazer com que ele navegue de forma fácil no teu site. E os caras mais avançados, obviamente eles vão ter mais facilidade. Então também não pode ser aquele site muito chato, ao qual eles não consigam ter um é um pensamento um pouquinho mais elaborado. E a estética, né, design minimalista. Então, é, não enche a linguiça no teu site. Tá? Toda informação extra que você deixar ao seu usuário pode, na verdade, adicionar mais uma dúvida. Ou seja, deixar o seu layout ou o conteúdo mais simples e direto possível. Então, não enche a linguiça no teu site. Fazer de forma rápida, sucinta e que ele consiga identificar o que, que ele quer o mais rápido possível. Ajudar os usuários a reconhecer o, e diagnosticarem e recuperar se de erros. Então, a mensagem de erros deve ser claras e próximas do conteúdo ou da ação que causou o erro. Então, se ele errou na hora, ele vai se cadastrar no seu site, ele errou ali a senha, ou ele errou um, o CEP da casa dele, ou errou o, o CPF, você tem que colocar naquele campo aonde que ele errou. Para ele poder identificar ali. Não colocar lá no rodapé. Vai ter que rodar a página todinha para saber o que, que aconteceu e ficar perdido. O que, que eu errei nesse site? Então, Você tem que colocar logo uh, próximo da onde foi que ele fez esse erro. E ajudar com a documentação. Né? Ajuda a documentação. Então é uma boa não precisar dessa heurística. Porque implementar a documentação de do um sistema ajuda sempre. É chato. E muitos usuários têm esse costume de ignorar ambas. Né? Tipo, você vai modelar outro site, você tem que fazer uma documentação. É, ou você vai mandar um, fazer um sistema, também você tem que dizer o que, que aquele site está fazendo, como ele vai proceder ali dentro, o né? que, que ele precisa. Um, tipo um manualzinho de como ele usar o, o site. Aí tipo, Por exemplo, no formulário de pagamento de uma loja de, de, de compras, então você lá no... há um campo de para preencher ó, o código de segurança do cartão de crédito. Algumas pessoas não, não têm familiaridade com esse código de do cartão. Então você vai lá no, na imagem e mostra para ele, ó, tá? Onde está esse código de segurança? Atrás do cartão e bem aqui. Aí você coloca essa imagem, a pessoa vai identificar aonde está. Então com essa imagem você não precisa ficar escrevendo, uh, explicando para o usuário onde é. Você usa uma imagem que é mais explicativa do que você ficar fazendo N coisas. Então agora, pessoal, eu quero mostrar para vocês o esse sitezinho aqui, ó. O Wireframe CC, tá? Esse aqui, o Wireframe CC. OK? Tá? Esse site aqui. Então depois aí na hora do, da atividade, então peço que vocês entrem nele e usem, e façam um iframezinho um para vocês mandarem aqui pra gente, tá? Como é que você usa ele, ó? Aí você vai pensar, pô, eu quero fazer um, uma, uma imagem aqui. Então você vai pegar, ó, seleciona, clica e você puxou, ele vai ficar. Aí você vai escolher o que você quer, ó. ou uma caixa, ou uma caixa arredondada, ou um círculo, né, um elipse. Aí Eu quero uma imagem aqui. Vou colocar uma imagem, ele já te, te traz isso daqui. Ah, eu quero, eu quero criar aqui tipo um, um espaço para colocar os meus botões. Você puxa, ó, tá? E o tamanho que você, que você deseja fazer, e aí você escolhe colocar aqui arredondado para ficar mais, mais bonitinho, né? Como o povo fala. Depois você vai colocando os seus botões lá dentro. Então, você vai criando os seus botões. No caso aqui, eu puxo e arrasto para lá e coloquei lá dentro. Aqui a gente vai usar uma técnica muito conhecida na informática que é o copo e Cola. Ctrl C, Ctrl V. Ctrl -C, Ctrl -V. Isso, essa técnica, cara, é perfeita que você acelera o teu produto a produção <laughs> de um jeito excelente. Só não façam isso de, de trabalho, tá pessoal? Porque senão <laughs> isso aí já, você já não pode. Olha, tá aí. Você vai colocando os botões aí. Então, você já pessoal, já está começando a tomar uma forma, né? De site. Aí depois aqui eu quero colocar aquela guia. Né, com, com os links para a pessoa ser encaminhada para outros pontos. Então você coloca aqui, ó. OK? Ah, agora eu quero colocar o meu texto. Aí você vem aqui e puxou não faz muito grande, né? E aí tem a opção de aqui de texto, ó. E Ele já insere os textos para vocês. E aqui você sempre reserva, pessoal, um espaço para propaganda, porque é aonde você vai tirar aquele teu dinheirinho suado, tá? Aí você coloca aqui uma imagem ou um espaço para você reservar para o Então, rapidamente, montar um frame bem, bem simplesinho mesmo, é você já tem uma ideia de como pode ficar uh, para você já mostrar para o seu cliente ou para você mesmo ter uma ideia de como é que você vai modelar aí o teu site. Eu tenho outros exemplos aqui, ó. ó, Esse aqui já é diferenciado. Tem aqui nessa parte aqui, ó, tá, ó. Tem uns, coloquei aqui tipo, uns linkzinhos diferenciados. Aqui já uma imagem. Para você colocar aí a propaganda, né, um pouquinho mais de texto. Aqui a parte de, né, de links, ou seja, as guias laterais para trabalhar, os botões tudo mais. Então você já tem que ir imaginando como é que você vai modelar. Aqui já é outra fórmula. Dentro da, do, do topo do site você já tem. Aqui o logotipo. Esse logotipo, gente, você tem que sempre pensar onde colocar. Porque é, o, é a identificação do site. Se é uma empresa, ele tem um logotipo. E você precisa colocar lá para a pessoa saber aonde que ela tá Se é o teu site, você coloca... Você precisa inventar um logotipo. Tá? De um jeito você vai ter que modelar uma, uma imagenzinha que é reconhecível. Nós, seres humanos, a gente gosta muito de imagens. Então tudo que a gente vê, é, para você reconhecer, é pela imagem. Tipo o WhatsApp, que você olhou para aquele símbolozinho verde com o telefoninho rapidamente você identifica que ele é pro, pro WhatsApp ou você olhou para aquele Fzinho a, branco e azul você já identifica que é do Facebook então essas imagens ela deixa as coisas mais reconhecíveis se você inventar uma marca um logotipo bacana que chama a atenção quando as pessoas veem olha é que é o site da, do Rafael é um site bacana e tal que a gente reconhece somente pela, pelo pelo logotipo pela marca dele tá aí que as guias eu coloquei umas guias aqui nesse aqui as guias né, no próximo do topo, guia vertical, o texto. Opa, e ó, aqui a parte de, de propaganda e mais um pouquinho aqui de, de links redirecionáveis. Então, qual a nossa ideia agora, né, professor? Que o professor deu a ideia para a gente trazer para vocês essa parte aqui do wireframe. Do Isso aí. É, mostra ali, professor, a parte de salvamento. Isso, é, professor. Aqui, ó, você terminou, aí você vem aqui e salva o teu o teu wireframe e esse código aqui ó, que ele gera esse no topo aqui você copia e manda e manda, pra gente, né? e manda pra gente que a gente vai analisar o que você o que, que você fez o que, que você modelou aí no Isso. A, eu... a gente poder analisar que vocês estão ou não já exatamente para modelar vocês vão ter o tempo do, do intervalo aí dá para vocês vocês vão fazer a, a tarefa né são cinco questões tranquilo de, de responder e façam esse esse trabalho do airframe também que é, é interessante e, e é muito importante, né, professor? Porque uh, você, você vai, quer mostrar um layout para o cliente. Você for fazer finali, a arte final já, você vai ter muito trabalho. Aí o cliente chega e fala: Não, eu quero que você mude tudo. Imagina, você tem que fazer Antes, tudo de novo, né? Programar o site todinho de novo. Exato. Então, com, com isso, ele vai ter uma ideia de como vai ser o site. Você também tem uma ideia para se guiar, né, de como você vai trabalhar. E acaba economizando aí bastante Muito trabalho, tempo né? e dinheiro. A pessoa então... vai olhar assim, ah, mas tá tudo branco e preto, coisa feia. Cara, isso aqui não é para ser bonitinho, isso aqui é para ser eficiente. Então você vai olhar, vai, vai, ser aqui, né? A gente identifica os pontos chaves que você quer fazer no seu site. E se tiver alguma coisa estranha aí, você consegue mudar, porque isso aqui você pode apagar, arrastar, ou pode, ou seja, isso aqui é fácil de você modificar. Se tiver a página pronta, o professor falou, cara. Isso trabalho que você vai ter para modelar tudo de novo, é o tempo, o dinheiro que você vai gastar. Então com isso aqui você consegue mostrar. A gente fez três tipos diferentes, ó. Três e... modelos diferentes que o cara pode dizer, ah, eu não gostei desse. Ah, desse aqui eu achei mais mais bonitinho. Não, esse aqui não me atende em nenhum ponto. Então você já vai focar no que você modelou que o cara gostou e aí é em cima desse wireframe que você vai fazer o teu site. E, e esse site essa parte de design é uma parte livre, né, que você pode. tem a parte paga desse site, é né? claro que isso. todo mundo tem que ganhar um dinheirinho. né, Mas assim, a parte básica que dá para a gente trabalhar é, é gratuita. Então você pode gravar isso né, e você pode mandar para o seu cliente. Da mesma forma que você vai gravar esse, essa URL, né, esse link que vai mandar para a gente, você pode construir e mandar para o seu cliente, por exemplo, para ele verificar ou você pode acessar isso de qualquer lugar que você esteja fazer uma uma conferência coisa parecida né então é uma, é uma mão na roda você fazer a arquitetura do site né e, e poder divulgar mostrar para o seu cliente tal e é uma orientação para você também Exata, exatamente então além dessas questãozinhas pessoal que vocês vão fazer aqui nessa atividade de sala cinco questões Tranquila, né? Eu já sei que vocês são muito inteligentes, vocês são espertos. Na última aula vocês arrasaram, então a gente falou assim: a gente pode e eles vão fazer sem problema nenhum, que o pessoal aí é muito bom. Então tá aqui: ó, você vai explicar o que é legibilidade no sistema para a internet, depois né? você vai comentar outros três recursos úteis para buscar a maior clareza tá, na, na apresentação do, dos textos e torná-los mais atraentes. Ah, aqui, além, de, além da legibilidade, né, temos que promover uma boa. Aí, Outra questãozinha aí, descrever os principais passos para criar um, uma, a sua página web e é o... comentar ali as, as, de forma sucinta né, as 10 heurísticas de Nielsen, tá? Certo. O... E... Aqui na, na questão 4, o pessoal estava com um pouco de dúvida, aí eu mandei uma dicasinha aí no, no chat, pessoal. Vocês deem uma olhada aí, quem tiver dúvida, dá uma olhada ali para você conseguir responder de forma mais tranquila, tá? Isso. E, obviamente, a gente precisa aí que você dá uma... Vai rapidinho ali no computador modela lá né, no, no site lá do Wireframe do Wireframe.cc né? wireframe wireframe tá e manda para gente para gente poder ver se vocês já estão conseguindo manusear bem aí o, a a parte de modelagem do Wireframe ok então ótimo. pessoal fica aí para vocês nessa atividade e modelar esse esse Wireframezinho tá e, e eu sei que vocês são bem espertinhos, já bem inteligentes na última aula vocês arrasaram e eu tenho certeza que agora não vai ficar não vai ser diferente beleza então vamos lá Modela, responde as questõezinhas e daqui a pouco a gente volta. alunos, tudo bom? Estamos de volta. Espero que vocês já tenham respondido tudo. Feito o wireframe, já, já a gente vai analisar os que enviaram e vamos responder as questões também. Já já. Agora, pessoal, eu quero mostrar para vocês um site que eu uso bastante. Né, que Você pode fazer downloads aí, que ele tem várias coisas que facilita a nossa vida na hora de construir um site. Tá? Primeiro é aquele que eu já mostrei para vocês, né, do wireframe, que te ajuda a montar o wireframe. E agora é o Bootstrap. Vamos lá, deixa eu mostrar aqui para vocês na tela. Esse sitezinho aqui, ó tá tá aqui o nome dele ó. bootstrap então, você vai acessar ele e aqui dentro dele você tem várias utilidades dentro dele e você pode também fazer o download no seu computador que vai te permitir ter uma usabilidade melhor referente a ele então o que ele traz de, de benefício aqui para vocês tá aqui ó no início ele já traz alguns códigos prontos para você utilizar então se você fazer o download obviamente tem algum, algumas partes que são pagas você pode usar livremente esses códigos já prontos então, aqui do CSS tá de atrás é, algumas folhas de estilo para você poder utilizar tá você copia e cola lá no, no seu código HTML ah, a parte de estruturação de código HTML a gente vai ver na próxima aula, aula 3 né vou mostrar o corpo como você modelar ali o corpo do no HTML tá então aqui já estou dando tipo um spoilerzinho para vocês já do, de alguns códigos aqui ó, é JavaScript JavaScript é para você dar funcionalidade né, para o teu site, para você linkar com um banco de dados, para você conseguir é, deixar ele de uma forma mais, mais fluida, se você precisa fazer alguma coisa mais elaborada também, o JavaScript vai te dar uma base melhor para você utilizar isso daí. Então também está aqui os códigos né, prontos, às vezes você quer fazer um botão diferenciado, ou uma lista mais, mais bonitinha, né? às vezes a gente insiste no deixar o site bonito. Então o JavaScript vai te ajudar nisso daí. Uh, aqui você tem já um template pronto de toda a parte HTML tá? então você copiar copia isso aqui e colar no no programinha que eu também vou passar para vocês na próxima aula que é o Sublime né? quem já tiver interessado aí quiser baixar já pode entrar na internet em casa baixar o Sublime e aí você já consegue utilizar ele tá Sublime você escreve Sublime tá em português fica meio sublime aí você consegue baixar esse esse programinha, ele é bem vizinho é gratuito. Pra gente poder colocar, Você coloca os códigos, ele fica bem fluido. Então na próxima aula eu vou trazer para a gente poder usar ele aqui na sala para ficar melhor para vocês. E aí tem tá lá, o DocType do, do HTML. Então você tem várias coisas aqui que você pode utilizar para colocar no, no, teu, no teu site de forma mais fácil. Tipo, às vezes eu estou um pouquinho depressa, eu preciso montar um, um, um botão ou uma lista. Eu venho aqui com ele e já consigo isso de forma mais rápida. é Uma caixa aqui, uma box. Tá? E você também tem aqui já alguns exemplos de templates prontos, tá? onde você já pode baixar, usar esse template tranquilamente. Você tem vários, vários modelos já, já prontos. Você já pode ter uma, tipo, você quer montar um site, está sem ideia nenhuma, só não pode plagiar, tá, pessoal? você pode ter uma referência, não vai, não vai colar na cara dura. não. Então, você pode ter assim, uma referência de como, né, algum template que você achou bonito, que você achou interessante. Né, que vai te, te atender você pode usar esse, esse template ó. você clica nele ele vai abrir, abrir para você usar alguns são gratuitos tá outros você precisa pagar isso aqui já para quem vai estar tá trabalhando na área você já precisa ter uma um portfólio mais, mais elaborado okay? e ele tem alguns temas também que você pode estar tá trabalhando né, para você utilizar e você pode usar esses temas. Ó. Esse aqui, por exemplo, ele já custa 49 dólares. É né? um, pouquinho, um pouquinho caro. Mas. Não que está o dólar, né, professor? É, o, tá preço tá o dólar, não. É melhor você modelar o teu sozinho. Pega como exemplo. Então, aqui, às vezes você tem, você tem uma ideia. Você está sem ideia nenhuma. Precisa modelar um site. Você vem aqui no, no Bootstrap. Ele te ajuda a modelar. Te dá alguns códigos prontos. E te dá alguns modelos que você pode se basear. Tá? É basear. Não vá colar na cara dura, não depois você pode sofrer algum processo aí, ok? Professor, como é que está aí o, os envios da, das atividades? É, o pessoal está respondendo ainda, professor, tem umas, tem umas respostas aqui. É, não mandaram nenhum wireframe ainda, a gente ainda está no, no aguardo aqui. E pessoal, vamos lá, manda algum wireframe para a gente vamos poder, lá. Mas acho poder que ver, ficou... poder analisar. Acho que ficou um pouco pesado, né, professor? 20 minutos eles. Acho que é, ficou, um tempo tempo ficou... ficou meio curto. O tempo né? um pouquinho curto aí. Mas ainda é tempo, tá, pessoal? Terminou as questões, pode ir lá com, com o computador rapidinho, modela, manda para a gente poder ter uma ideia de como é que vocês estão compreendendo aí o conteúdo, né, professor? Para gente poder ter uma noção de. Passa, passa o código para o mediador ou passa direto aqui para a gente, né? Se você tiver o, o acesso direto ao computador aí, passa o código para a gente para a gente mostrar aqui como que, como ficou o trabalho de vocês? E assim a gente consegue ter uma ideia de como é que vocês estão compreendendo aí o, o conteúdo, né, pessoal, para gente Exato, poder? Ter esse feedback, entender como é que vocês estão caminhando aí no, no processo de criação, ok? Ok. Então vamos lá começar aí nossas, nossas questões. Vamos lá na na questão um. A Questão é explique a legibilidade. No design para o web. Então, a legibilidade, né? Tá lá naquele slidezinho lá, ó. Então, a legibilidade é uma qualidade que vai determinar a facilidade de leitura de alguma coisa. Que, no nosso caso, é o site. E tem um complementozinho que eu coloquei, mas essa parte aqui, pessoal, já, já contempla vocês, tá? Então, essa parte aqui é a parte mais importante da resposta de vocês, né? A legibilidade é uma qualidade que vai determinar a facilidade de leitura de alguma coisa. O pessoal conseguiu conseguiu, o pessoal aqui de Espigão do Oeste, né? Um, um alô aí pro pessoal de Espigão, tá sempre com a gente aqui. É, eles puseram, a, uh, na questão 1, né? A legibilidade determina a facilidade de leitura de alguma coisa. Na web, a legibilidade se aplica a vários conceitos. Só um pouquinho que me minha... deixa eu diminuir um pouquinho. como, por exemplo, a escolha da fonte, o espaçamento e alinhamento do texto, as cores utilizadas, etc. Bem, resposta bem completa bem completo, aqui. pessoal. Tá, bem, como bem eu falei, esse, essa turminha é boa, hein? O... E lembrando, né, que a legibilidade é... tem uma, uma importância muito grande em qualquer site, né? Você pegar um site que você não consegue entender o, a, a mensagem de, de quem criou... É bem complicado. Ele perde a é. função dele, né? De, de passar a informação. Porque Exatamente. o site a função é se comunicar com, a, com as pessoas. É. Se a pessoa não consegue ali, ele, ele perde a função do, do site completamente. Exatamente, como, como já dizem, né? Um, acaba não sendo totalmente inútil porque serve como mau exemplo, né? Exatamente. Boa, professor. <laughs> <laughs> Olha isso. Então é complicado. Hum. Exatamente isso daí. E aí eu completei aqui também na né, tipografia, aí o pessoal fez uma resposta bem completa ali também, trabalha com texto ou caractere tipográfico que vai determinar aí a facilidade de, de leitura para o usuário. Então, a gente tá, pessoal, a gente tem que estar tá sempre pensando nisso. Se você quer ter sucesso aí no, na modelagem de sites, você tem que pensar sempre no, no usuário, tem que pensar em como é que ele vai interagir com o seu site, como é que ele vai ler, se ele vai gostar, se ele não vai, e sempre pensando nesse ponto-chave, de deixar ele fácil, agradável e chamativo né chamar a atenção ali para o conteúdo e fazer o usuário perder tempo ali no, no teu site né? quanto mais tempo ele perde ali no teu site melhor para você mas os, os publicadores de, de fala de propaganda vão gostar porque eles vão ter visibilidade e aí é a hora que você começa a ter um rendimento aí pro financeiro vamos para a questão 2 para deixar a leitura da página mais atraente, é, recomenda-se não atravessar a tela de ponta a ponta com textos. Então comente outros três recursos úteis para buscar maior clareza na apresentação dos textos e torná-los mais atraentes. E aí professor Silma, como é que o pessoal colocou aí? Olha, o pessoal colocou assim. É... Primeiro, usar uma fonte agradável para a leitura fornecer um bom contraste ao texto e fazer uso de colunas. Esse foi a aluna Gilmara, lá de Espigão do Oeste, que fez essa essa resposta. Boa. Ah, só a, a primeira resposta foi a aluna Natiele, lá de Espigão. Essa segunda resposta foi da Gilmara. As meninas aí detonando, né? As meninas, as meninas são sempre mais arrebentando hum. aí. Ok, então vamos ver o que a gente tem aqui, então está aqui ó, é importante então fazer uso de colunas, né, que a aluna colocou aí para a gente, tá? então sempre que você for diagramar o seu site pessoal, né, divida ele em várias partes para não ficar cansativo, porque ficar cansativo hum, não dá, é, também ó, quebrar o conteúdo em partes menores, né, não encher, se você tem muita coisa para colocar, fragmenta esse conteúdo. Como né, eu falei para vocês lá faz aquele resuminho aí se o cara se interessou pelo resumo aí ele vai lá no ler mais e vai ter acesso a todo o conteúdo na íntegra tá? então aquele resuminho que ele é importante para você chamar a atenção ali do, do leitor do usuário e ele conseguir achar o que ele quer naquele resumo ele vai obviamente depois adentrar no teu site e, e ficar lá né, lendo e perdendo o tempo dele, que é o mais importante e utilizar tópicos em listas sempre que possível, esse tópico em listas para facilitar você quando você coloca em lista ou divide em colunas você permite que o usuário ele identifique naquela leitura rápida ali ele identifique melhor o que, que ele precisa o que, que ele está procurando então se você colocou uma lista ali às vezes você pode até fazer assim que você coloca o tópico naquela lista ele gostou é aqui que ele quer você coloca já um link para a página do conteúdo completo que você precisa. Então usar essas listas aqui é importante para isso. Você coloca ali um, uma, uma frase que define o conteúdo que você está tá demonstrando. Ele se identificou com aquela frase. Você já quando ele passar o mouse em cima daquela frase, ela já muda de cor, né, como um link, e ele já vai entender. Opa, se eu clicar aqui eu vou para o texto completo e aonde eu vou ter acesso ao conteúdo completo, já que isso aqui realmente me chamou a atenção. Então você ter essa esse discernimento de pensar em dividir o conteúdo em partes menores e utilizar essas listas, às vezes até mesmo como um link para levar o leitor para o conteúdo completo, ele vai facilitar o uso para o leitor e permitir que você tenha bastante visualização no teu site, né, que vai permitir que você se mantenha mais. É, existe um, um site que, que foge um pouquinho dessa regra, né, professor? Que é o, a Wikipédia, né? A Wikipedia é, é um texto grande geralmente, né? Então você, você só vai para ali quando você precisa mesmo, né? É O Wikipedia, e, ele... Geralmente para você chegar até o final do texto é complicado, porque é, não fica interessante porque ele acaba não usando colunas, né? Isso. É, já a gente pode pegar como exemplo, é, contrário ao Wikipédia, né? Wikipédia tem o seu valor ela são pessoas que constroem os conteúdos e tal tem a contribuição da com, da, da comunidade e, e assim só que às vezes você pega um texto muito grande e você acaba fazendo um, uma leitura só na transversal mesmo Sim. só lendo aquilo que é interessante se não né? o que quer ele já se você não acha o que quer se o texto é muito grande geralmente você já parte para outra busca uhum. e, e por outro lado um bom exemplo são os sites de notícia né isso. só como a gente está nessa época eleitoral nem dá, tá dando para abrir site de notícia né ah, pessoal, as notícias estão bem repetidas tá complicado aí. né <laughs> Bom mas, que eu, eu... mas assim se, se aí depois fica a sugestão aí para os alunos né? É, abre g1, né abre o site do g1 abre o site do UOL e você vai ver ali uma quantidade de notícias bacana né? ou, ou se você quiser ir para o exterior o New York Times, então sempre você vai ver as notícias tem uma a manchete isso. e um texto diferenciado um pedacinho de notícia e tudo disposto em colunas para facilitar a vida do leitor e mesmo quando você abre uma página externa esse texto geralmente ele vai estar tá disposto em colunas também ou com uma fonte um pouco maior e, e com de uma forma que parece que o texto é menor né professor isso Porque é uma coisa é, é, interessante ele sempre ele tem uma uma espécie de psicologia para atrair o usuário, né? Essa é o pensamento que a gente tem que ter, pessoal. O usuário, o leitor do teu site, ele sempre tem preguiça de ler muito. A gente tem preguiça, a gente quer as coisas rápidas, rápidas, rápidas. Então, quando você for montar lá o teu, teu site, você tem que pensar exatamente como o professor falou, no site de notícia. Quando você entra um site de notícia, é aquele, o título da notícia em negrito, uma fonte bem grande uma fonte fácil de leitura. Depois, ele traz para você o resuminho da, daquela notícia. É óbvio, a, a, o resumo que ele coloca é aquele chamativo, né? Caminhão atropelou o poste e derrubou três casas. Aí tu fica, meu Deus, o que aconteceu? Aí tu vai clicar lá, aí tu vai entrar dentro daí, daí, daí começa. Caminhão, tal, perdeu o controle, bateu no poste, o poste caiu em cima das três casas e danificou. Ou seja, chamou a atenção do usuário do leitor, ele entrou lá para ver o que, que aconteceu. Não, essa notícia está me chamando muita atenção, quer ver o que aconteceu. Aí você vai lá, aí você vai identificar pô, não é tudo isso, mas já ele chamou aquela atenção e sempre fragmentar o texto. Você entra na notícia, você tem lá um, um parágrafo, uma imagem, uma foto mostrando, exemplificando o, o, o acidente. Depois mais um pouquinho de texto, e mais foto e se possível ainda coloca um vídeo que é para exatamente não ficar preso somente em textos. Então, quando você for fazer, é exatamente isso que o professor falou. Dividir em colunas, uma coisa que chame a atenção para depois para um link maior, e lá você dispor o que realmente precisa. E do Wikipédia, ele já é aquele site científico. Tudo que é científico é um pouquinho mais chato. Então, Exato. ele não tem coluna, é só textos e você vai lá somente para fazer cola. Não faça mais isso, tá, alunos? Exato. Eu sou professor de ah. biologia, eu recebo uns trabalhos, professor, Além que... Além do que, né, é, como é um, como, como é criado pela comunidade, hum. então, geralmente, o seu professor não vai gostar muito quando você colocar como referência lá a Wikipédia. Então, na Wikipédia, geralmente, tem as fontes de onde foi tirado, então, busque sempre nessas fontes. Não manda só na Wikipédia, não, porque... Pode dar um problema, fica a dica aí. Isso. Professor, só para a gente ter uma ideia, não sei se é possível a gente abrir aí o site da Wikipedia. Vamos ver aqui. Aí só para mostrar para eles a, a diferença. Aí eu, eu procurei aqui por ciência da computação. Está ó, ciência. Tá Olha eu. só, é um, é um texto contínuo. Esse texto está curto, né? É. Se bem que ele tem aqui um índice depois, né? Tem um, um, então, tá, um sumário é. aqui. E ele vai. E ainda, ainda ficou agradável esse, porque os textos estão curtos, né? Você Isso, tem aqui, ó, você vê. O texto vai de é. lado a lado, mas ele está. Olha o espaçamento aqui ó, esse espaçamento aqui que é importante você colocar para dar um descanso para o leitor. Tá? Exato. E o que eu falei para vocês, né, ó, às vezes uma frase, ó, conhecimento humano. Se você clicar aqui, olha, já te deu uma né, conhecimento, a expressão, usada, então você já vai te linkar para outra página que você vai poder verificar o que é esse conhecimento humano. Então essas, esses links chamativos vai é, propicia que o usuário tenha uma navegabilidade melhor aí no seu site. É o sistema de numeração binário. O que é sistema de numeração binário? Não sei. Aí você vem aqui já tá A frase própria já te traz um link que te permite navegar. Legal. Né? para explicação. Então às vezes você vai fazer um site mais técnico essas partes aqui, ou mesmo no site que nem falei de notícias você usa essa técnica aqui ó, da da frase com links. Isso é. aqui é uma mão na roda, cara. É, é no, no Wikipedia é interessante porque geralmente você está buscando um determinado assunto e aí você acaba lendo porque é, é, você vai ter que que ler, vai ter pra que saber estudar para saber o que, que tem. Mas assim, se fosse uma página de notícias, por exemplo, com essa formatação, já seria um pouco complicado, seria né? Seria um, um site de notícias falido, que ninguém ia ler nada. <laughs> Exatamente. Eu mesmo seria o primeiro que eu, tipo, não tem nada me chamando a atenção aqui. Então, para mim isso aqui já não, não tem interesse. Aí né? tem, um, tem um, site, professor, do New York Times. É o nytimes.com. Já que a gente não está podendo abrir o, o toda vez que você abre um site de, de notícias okay. do Brasil, agora tem lá um, um político, um, né? alguma coisa complicada, é, né? então para a gente não entrar em saias justas né? vamos, vamos, vamos abrir vamos... um dos Estados Unidos aqui, que é um, é um ótimo exemplo exatamente, né? olha aí o que o professor falou ó. textos aqui, em coluna separada tem esse daqui, aí já tem outro para o lado de cá, então isso aqui te chama a atenção Eu cliquei e já, já mudou para o volta aqui tá aqui então você vê lá o que o professor falou para você. Você tem ó, em negrito essa parte aqui, ó, te chamando a atenção. Depois um resuminho. E se clicar aqui, você é levado para a página onde você vai ter a leitura né, do, do site completo. Sim. É o, o, o interessante, professor, clica ali na figura do Donald Trump, aqui, por né? favor. Isso. Olha só como está disposto o texto lá embaixo. Eles fazem de uma forma que o texto fica estreito. né? Então você tem uma sensação, apesar de não estar disposto em colunas mas você tem uma sensação de que o texto está menor, então Isso. fica mais agradável para você ler. A letra está num um tamanho bacana, a parte do contraste que nós conversamos, né, está bem evidente. É, é fundo branco, texto preto, né, bastante links, né. Se a Exatamente. Pessoa quiser navegar com E o comum. que a gente comentou, né, sempre você deixar ó, esse espaço aqui ó, do texto, não fique fazer o texto até a ponta, que incomoda. Então você tem esse espaço em branco, dá um conforto para a pessoa na hora de ler. E novamente aqui ó a frase, né, chamativa te levando a um link. Exatamente. É, no meio do texto, quando a gente desce ali, aí tem uma, uma propagandazinha, né, professor? Cadê? isso. Para dar aquela descansar. E talvez essa propaganda é aquela aposta do ganho de dinheiro, né, pessoal? Exatamente. Então se as pessoas vêm aqui, elas vão. E aí o texto continua para baixo, né, é uma forma de isso. descansar ó, o, o leitor. E enquanto ele descansa, ele olha uma propaganda. Ele tem uma né? propaganda que é para sempre exatamente. monetizar porque a gente eu, como para ganhar dinheiro com o site pessoal é isso aqui é você chamar a atenção e monetizar com propagandas o né? que vai te dar o dinheiro é exatamente as propagandas dentro do teu site okay? no, no caso, no caso do, dos jornais o New York Times por exemplo se você quiser notícias específicas né? assim como é o site da Folha de São Paulo hoje no Brasil é, você tem que pagar por isso né? exatamente Senão você não consegue ver tudo não porque o jornal impresso está se acabando, está ficando tudo na online, é tudo internet. Então, isso já. É hora de monetizar também. Você coloca umas coisas mais é, privadas, específicas, as pessoas vão se interessar e vão querer comprar essa, essa página mais especial, essa página VIP, no caso. né? Exatamente. Então, vamos lá. Questão 3. Além da legibilidade, temos que promover uma boa. Okay, o que o pessoal colocou aí, professor? 3. O pessoal colocou alternativa D, aluna Camille lá de Espigão do Oeste também. Ela colocou alternativa D. Leiturabilidade. Isso, é isso mesmo, professor? Isso mesmo, leiturabilidade. Leiturabilidade, exi Existe essa palavra? Pois é, é palavra nova, né? Pra gente do website existe. <risos> Exatamente. <laughs> Para nós da área de de, de desenvolvimento web de existe. Então, normalmente essas palavras, gente, legibilidade, leiturabilidade são palavras traduzidas do inglês. E aí às vezes a gente não tem uma, fala assim, um, uma comparação muito próxima, eles colocam o que que vem na telha. Então uhum. aí usa, coloca como padrão e a gente usa ela. Então, legibilidade, leitura habilidade, né? A pessoa de português está tá querendo se matar. Mas <laughs> existe nesse ponto o contexto aqui do a gente ela vai a gente vai trabalhar com ela mesmo. Então, leitura habilidade. Então, é garantir um bom nível de fluência durante a leitura dos elementos visuais da interface, buscando uma composição consciente e equilibrada. Então, a leitura habilidade é trazer aquele, aquele conforto, né, para o leitor. Aquela letra é, agradável, né, Não usar aquela letra cursiva, não usar muito itálico, não fazer. É que, é, essa leitura traz bastante fluidez na parte do texto. Então ela, ela foca na, na parte de, de você conseguir ler o texto, de você conseguir trabalhar ali com o texto de forma fluida e sem muitos, muitas firulas, né? sem muita perturbação ali, cheio de coisa. Às vezes o cara que coloca um texto, uma linha azul, uma linha vermelha do texto, fica aquela carnaval louco lá que ninguém consegue entender nada. Então essa leiturabilidade é trazer isso, a composição ali consciente e equilibrada. Sou, teve uns alunos que mandaram aqui do, do Airframe, hum. eu, eu vou ter que editar para ti depois, porque eu não estou conseguindo copiar e colar aqui no, no chat que eu tenho contigo. Eu não, o, o, o nosso chat aqui do, do, do Instituto, ele não está permitindo, não sei o que está vendo, não estou conseguindo copiar e colar. Mas aí a hora que a gente for mostrar, aí eu dito isso o, a, as letrinhas aí. Opa, então a gente já okay. tem Então bora lá, ó. vamos para a questão 4 para a gente poder... Vixe, só e frames aí. Fiquei interessado agora, hein? Legal, Mas, legal. Descreva os principais passos para criar a sua página web. Era o pessoal tava com dúvida, né, professor? Exato. Vamos lá. Bom, o alguma coisa? Aluna Isabela. tá mulherada hoje tá, tá que tá, hein? Hum. Antes de tudo, é necessário fazer um esboço para definir as páginas e o que cada uma delas irá exibir. Também é preciso fazer uma planta do site e construir um fluxograma para auxiliar no entendimento da navegação do site. Deixa eu ver se... Isso, muito bom. É isso aí mesmo, pessoal. Exatamente. Então, assim, aqui é eu numerei né, para você fazer tipo, o passo a passo. Mas a, a, o texto da, da, da aluna aí está bem, bem coeso. Tá bacana, né? Então, vamos lá. Então, a gente desenhar, desenhar né, uma planta do teu site, para você já imaginar o que, que você vai fazer. É fazer um fluxograma, que ela colocou, ó. Fluxograma para você entender como é que vai funcionar as páginas, como é que vai funcionar os botões e os links. É, definir os menus se é horizontal. Definir como será o seu menu vertical. Definir as necessidades de guias, se você vai precisar de guias ou não. Né? Se for um site grande, usar as guias. Se for um site pequeno, opta somente pelos menus mesmo. Definir onde vai ser os botões né, que você vai usar e quais, como se vai ser colorido, se vai ser redondo, se vai ser amarelo, se vai ser quadrado, triângulo, enfim e o principal de tudo desenhar os wireframes de cada um né de vários wireframes para você verificar qual a melhor forma Aí você apresenta para o seu cliente ó qual que você gostou mais e aí a gente modela em cima daquele lá é, e a dica para os alunos fica é, tá a partir do slide 18, né aí tem essa sequência aí é, é, foi foi colocado a referência como aquele o livro usa a cabeça Isso, né, que é excelente esse vai, eu, eu... Essa sequência aqui que eu tirei, eu tirei do, do livro Usa a Cabeça de Web Design. Isso, então, se vocês puderem disposta, ter acesso a ele, ele é isso, bem. Muito bom. Bem intuitivo também, é bem fácil de. Ler. A leitura dele é bem, bem parecida com o site, né? Tem bastante figura, é, ele é separado em colunas, ele é bem. Isso, bem bacana. Bem bacana o livro. E a 5, comente de forma sucinta as 10 heurísticas de Nielsen, né? Que já está lá, é, aquele do, a partir do slide 32, que eu, a gente foi explicando aí por último. Isso. O pessoal conseguiu. Sim, é, o aluno, aluno Alain, a representando aí, né? Finalmente alguém. Finalmente um, um, um camarada aí. Vamos lá. É, primeiro, visibilidade de estado do sistema. Segundo, Isso. correspondência entre o sistema e o mundo real. O terceiro, a liberdade, de controle do usuário. O quarto, a consistência de padrões. O quinto, a prevenção de erros. É o design defensivo, né? Isso. Reconhecimento em vez de memorização, que é muito importante. Flexibilidade e eficiência de uso, que vai atrair o seu usuário né? novamente. Estética e des design minimalista, menos nesse caso é mais. Isso, menos é mais. Ajudar os usuários a reconhecerem, diagnosticarem e recuperarem-se de erros, para não ficar só aparecendo aquela página 404, né? Nossa, aquela página é. <laughs> não encontrado. Terrível. É, ajuda e documentação, apesar de, de não ser tão visualizado pelo usuário, mas tem que ter porque se alguém um dia precisar e não tiver, vai ser aquela aquela perturbação, Sim. né? Uhum. E é o pessoal de Espigão do Oeste aqui. Isso aí. Corretinho pessoal, pessoal isso mesmo. Legal. Né? As heurísticas é só esse é sempre voltada para facilidade do, do usuário. Pessoal, vamos ver se esse, esse que eu tô fiquei ansioso agora para okay. para visualizar. O ficou lá, é HTTPS, dois pontos, barra, barra, wide frame, ponto CC, aí barra. E barra. Aí, minúsculo E, P de pato, aí maiúsculo L, 8 A, C. Esse, esses aí todos Oito. minúsculos. A, C. Deu... Foi não? Foi não Deu o tal do 404, o maluco aqui <risos> <risos> Olha o erro aí Foi o E EP Minúsculo uhum. Aí L maiúsculo L maiúsculo 8, 8. Ma... 8 maiúsculo não existe <laughs> É 8 A maiúsculo C maiúsculo Ah, o A maiúsculo Isso, e A maiúsculo C maiúsculo hum, Tinha posto minúsculo okay. Aí Opa Tá aí Fechar isso aqui. Olha aí, captaram esse. Muito essência, bem, olha né? aí. Exatamente, ó, pensaram aqui nessa parte aqui do, do topo do site. colocar os. Olha eu cagando o site do menino. <laughs> Volta para lá. Tá, deixa eu pegar o, o mouse aqui, senão eu não consigo mexer nada. Captaram bem a mensagem. Isso, né? eles ó, usaram o topo. Né? pensou nos botões, ó, os botões aqui, né? colocou um botão diferenciado, uma cor diferente para o botão, colocou aqui os links né, para ter acesso, os laterais, o texto, tá? o texto não está preenchendo todo o site, e a área reservada exatamente para fazer aí a publicidade. Então, Legal. pensou no, nos pontos-chave né, do, do, do site. Vamos colocar o outro lá, professor, rapidinho. Só, só o final lá. Isso. É zero. Zero. F minúsculo, F de faca minúsculo, F, U minúsculo, U, U maiúsculo, 6. 6. O maiúsculo, O maiúsculo. Esse foi do, também lá de espigão do S. também. Ó, esse aqui já pensou em algo bem diferente, né? Colocou ah. aqui, ó, a, a logo, tá? Aquela ele não pensou na logo, tá? Ele esqueceu da logo. A gente então, a gente já pensou na logo, ó. colocou uns botões diferentes, mais bonitinhos, né? arredondados, para ter os links. Então que aqui seria uns, uns, uns links ó, mais, é, mais, chamativos. E esses pequenos seriam links mais, mais comuns, né? é. Ele trouxe aqui o texto e trouxe também as guias, ó, né? Esse ponto é, aqui mas de... eu, eu acho que o, o tempo também não ajudou que eles pudessem trabalhar melhor, né, professor? É, é. pelo tempo, gostei Ficou bastante. Eles, né? Né, trouxeram diferente. bastante. Agora o pessoal dá uma revisada no texto e, dá uma, e refaz aí, sim. né, essa parte. Isso. Vamos lá, pessoal. Mas, parabéns ativi... aí. Oh, foram muito bem mesmo, tá, gente? É, gostei bastante do que vocês já... Sim, fico feliz, vocês entenderam o conteúdo, conseguiram produzir já alguma coisa. E a atividade de percurso de vocês é exatamente isso daí, tá? Vocês vão modelar um airframe, onde esse vai estar escrito esboço, se o professor deu uma... Uma dormida na hora de escrever, vocês colocam é o wireframe. Tá, vocês vão modelar ali o wireframe exatamente como alguns já fizeram, tipo, esses que já fizeram já está a quantidade de percurso pronta. É só mandar para o moderador. Olha aí que facilidade que eu coloquei para vocês. Tá, então vocês vão exatamente fazer isso daí e mandar para eles. Tá, então pessoal, nossa aula fica por aqui hoje. É muito contente que vocês estão realmente aí prestando atenção, estão contribuindo bastante. E na próxima aula a gente vai pegar a parte de cores. Posso filmar? Valeu, pessoal. Um abraço. Até mais. Educação à Distância, mudando realidades.